acertar aqui, ó, fazer o esquadro dela. Acertando o esquadro dela, nós podemos estar já fazendo a instalação e aplicando a outra em cima. Tá, beleza? Aqui. Eu uso esse carrilho aqui, vou desgastando até chegar aqui, ó, no esquadro. Esquadro perfeito, beleza? Outra coisa também que nós devemos fazer é arranhar a peça para dar aderência lá na hora de fazer a aplicação na parede, tá? Eu uso também o carrilho. Eu viro o carrilho batendo essas pontas e vou riscando ela toda, ó. Vai me ajudando, fica mais fácil para fazer os arranhados na peça. Tá? Eu uso o carrilho, ó, ó. É bem mais fácil. O próprio carrilho eu faço os arranhados da peça. É só virar a esquina, tá? Pronto. Uma esponjinha molhada, ó, passa na peça, retirando as partes soltas, para garantir aí uma boa aderência no gesso cola, para não correr o risco desse gesso não grudar nessa peça, que é uma peça pesada, né? Ó. Então, galera, agora vamos colocar aqui o gesso, né? Vamos colocar o gesso cola na peça, espalhando bastante, tá? Fiz bastante mole para não dar muita altura. No nível, tá? Preocupa bastante com o nível, tá? Tá batendo, ó. Tudo por igual. O alinhamento é esse aqui mesmo, ó. Tá no nível, galera, ó. Nível certinho, ó. Aqui é minha aprumei, tá? É importante. E aqui tá com a linha nivelada. Show? Agora é só preparar a outra para a gente dar continuidade aqui aos trabalhos. Eu coloquei aqui no lugar, tá vendo? Tá? Acertou, ó. Tá batendo lá. Agora eu vou raspar aqui o dedo para tirar a rebarba que ficou do corte e também para puxar ela para o esquadro. Então eu tenho que raspar e colocando no lugar para fazer, para poder criar esse ninho, tá? Vamos lá. We'll be right back.
Com a primeira já nivelada e aprumada, podemos estar colocando a segunda em cima sem medo de estar fora do nível. Mas antes de você colocar a segunda, você prepara ela fazendo o esquadro da peça como você fez na primeira. Coloca a peça no lugar, balança a peça para poder o gesso cola espalhar e se preocupa sempre em alinhar uma peça na outra. Peça de cima alinhada com a peça de baixo para não criar degrau entre uma peça e outra na emenda. Agora vamos cortar a parte da porta, em cima da porta, para estar fazendo também o acabamento em cima da porta. Corta e usa o carrilho para poder tirar as rebarbas. Esse pedaço da porta eu precisei colocar um pedaço de canaleta, o F530. Eu a parafusei na parte de baixo e tá servindo para apoiar o pedaço de placa, porque é pesado e o gesso não segura antes de secar, ele vai cair. Então eu usei de apoio para eu continuar colocando o restante das placas. Esse é um pedaço já cortado que é do canto da porta, é o recorte da porta. Eu cortei e estou passando um carrilho para acertar a parte, as rebarbas que ficou do corte, para ficar reto. Eu uso gesso comum para fazer as emendas. Passo o gesso com o dedo e uma espátula, depois eu passo o carrilho fazendo o acabamento. Veja o vídeo até o final e confira como você vai fazer este acabamento. Ficar uma coisa perfeita. Valeu! Yeah.
Isso aí, galera. Aqui, ó, fizemos o ripado, fizemos o acabamento do ripado, tá? Tá todo feito o acabamento no gesso. Agora vai precisar do acabamento, né, na massa. Agora vai precisar do acabamento na pintura. Em alguns lugares eu vou estar dando a fita de drywall para poder não correr o risco de rachar. Aqui também vai ser feita a fita de drywall para não rachar, tá beleza? Isso aqui é para não rachar, do acartonado para o gesso. E aqui para não rachar da madeira para o acartonado e o gesso também, beleza? Tá aí, ó, ripado de gesso e a porta de correr embutida no ripado, ó. Ó.